Seus meados, como é que estamos? Eu sei que vocês estão todos contentes. Pois é, malta. Estamos aqui a bordo numa BMW. Mais uma vez, agradecer-vos a vocês por trazerem carros, carrinhas, aviões, bicicletas, tudo, porque é com as vossas propostas que eu tenho conteúdo para filmar. Mais uma vez, mais uma cara bonita no canal. Não estava a falar da minha, estava a falar aqui da Cristina. Que vocês mulheres também gostam. São mais tímidas, claro, às vezes na comunicação, mas também têm carros e vocês, claro, gostam disto. Claro, a gente também gosta de ter os nossos brinquedos. Exatamente. A Cristina ainda fez uns quilómetros para habitar comigo e trouxe-nos a sua BM. É uma E61, como vocês viram logo no início do vídeo. Com umas coisitas porreiritas. Vou brincar. Mas é a tua brincadeira dia a dia. É o teu brinquedo dia a dia. Eu não quero falar muito porque eu acho que. Opa, como é que eu ia te explicar? Porque eu sei que tu sabes o que tu tens, o que é que foi feito e é bom. E eu quero que as outras pessoas saibam. Sim. Ou percebam. Que eu também tenho esse conhecimento. Que as mulheres também sabem e isto não é um mundo só. Não. Machista. Ainda, ou seja, não é um mundo só de homens. Eu muitas vezes gosto de estar mesmo na oficina a ver como é que foi preparado. Eu acompanhei o processo todo desta carrinha, a partir do momento que entrou com o nosso amigo Ivo, que foi o que ajudou-nos mais na preparação a nível de mecânico, porque a parte da eletrónica nós fizemos ainda, a programação da caixa foi feita por mim, depois a programação depois foi feita pelo Ivo também, e depois mecanicamente já para acompanhar, já para complementar um bocadinho mais de tudo o que o carro está neste momento a ter um no conjunto. Então vamos aqui por partes. Exteriormente, trocaste as jantes, que eu acho que assenta. Exteriormente, só as jantes mesmo, para manter assim um lookzinho diferente. E as jantes aqui assentam como uma luva. Eu adoro estas jantes, são umas jantes alpinas. As jantes alpina, 19. 19, aquela original traz 17. É 17, sim. Aumentaste-lhe as jantes, eu acho que fica porreiro. A nível de suspensões? Tem uma suspensão desportiva da Bilstein V12 Pro Kit. Que já é, na minha opinião, acho que é um bocadinho mais confortável, até fiquei bastante agradada porque surpreende, sendo desportiva, o conforto que dá. É mesmo muito estável, mesmo a passar em lombas, em coisas assim, em buracos, de estradas de paralelos, é mesmo extremamente confortável nesse sentido. E se fores na autoestrada então, aí parece que vais em casa. Mas estavas a contar, quando trocaste, estavas a contar que fosse Não estava a contar que fosse tão, tão, tão confortável. Ah, okay. Porque como, sendo desportiva, achava que até fosse endurecer. Como o pneu também e a janta é maior, esperava que até ficasse um bocadinho mais dura a pancada, o assentar. Mas não aconteceu, pelo contrário. A travagem disto, mexeste original? Os discos são da Zimmermann. Precisava talvez de um nível up no projeto a seguir, de um GP Racing, já para complementar mais a coisa. A nível de mecânico, o interior está todo original, não doou nada. O exterior e o interior basicamente não está nada mexido. A nível mecânico, o que é que fizeste? Ora bem, levou dois turbos de hibridades. Eu sei, ora bem, senão já ouvi muita coisa. Levou dois discos de hibridades pelo nosso amigo Ivo, lá na HCS. Já o conhecíamos e ele ajudou-nos um bocadinho, nós fomos falar com ele, perguntar-lhe o que é que poderia ser feito, porque o carro tem potencial, e ele começou a dar-nos um bocadinho ideias. Hibridamos os turbos, também trocamos o intercooler é da Wagner. Mais o que é que colocamos? Também temos a nível de anulação da FAP, já não tem FAP. Colocar um downpipe? Exatamente, o downpipe. Os pneus são também da Goodyear, da F1 Asymmetric 3, que também acaba por. Ele agarra muito bem, extremamente bem, a nível de curvas e todo o carro, se tirar o DTC, fica espetacular. É um brinquedo mesmo, aí é que se torna. Mesmo a fazer uma rotunda assim, a fazer um peãozinho, diverte mesmo, diverte. Já notei também as borboletas na admissão. Portanto, a nível de projeto, isto agora poderia ainda subir muito mais,
Ah, o que lhe falta agora para um projeto, para começar, para seguir, seriam os injetores. Ainda mantens os injetores? Os injetores são originais. Teria que ser mesmo já... Um upgrade. Exatamente. Maior. Para depois começar a chegar assim, perto dos 600 cavalitos. Que cavalagem é aquela? Neste momento a carrinha está com 430 cavalos, 440. Da última vez que medi. Mediste isso? Medi, sim, senhora. Porque ela de origem está aos 272. 286. 286? A de origem 286, sim. E é tão de binário? De binário está nos... 780 a 800, se não estou em erro. Também subiu bastante em relação sim, a... Sim, sim, sim. Foi. Original. E não foi esperado. Isto, lá está. Isto, nós começámos, a partir do momento que comecei a trabalhar na carrinha, comecei a perceber que a carrinha tinha potencial de cada vez mais que se trocasse mais alguma coisa, tinha o potencial de subir e subir e subir. Isto agora é um projeto que, para continuar, e tem aqui um brinquedo até dizer chega. Tem potencial porque tem. O motor é grande, é 6 cilindros, em linha. Cilindrada. 3000. Tem que chegar, que é quase 3000. Não, é 3000. Este 3000 cilindrada. 2900 e aqueles trocos, 900 e qualquer. É 3000, é um 3000. Pronto, basicamente. Como eu estava a dizer, 430, 440. 430, com 700 de binário, deve estar jeitozinho. Deve estar jeitozinho. Eu por acaso estou curioso para sentir a potência e principalmente o binário. Porque a carrinha ainda deve ser pesada, bem uns 1700 e qualquer coisa. É perto de 2000 quilos, sim. E tu fazes isto dia-a-dia? Tranquilo, dia-a-dia. É o meu carro para andar na cidade, é o meu carro para fazer toda a minha vida, ando para trás para a frente com este carro. Vamos ter que ir à pista. Só que isto assim, andar devagarinho não dá com ele. Isto dá uma outra sensação. Uma pessoa que põe o pé no acelerador e já não vai. Tu vais aos 120 e já não parece que não vais a lado nenhum. Então temos que ir a gás, não é, Cristina? Claro. Vamos lá, então. Porque eu gosto da estética exterior do carro para não se notar também o que tem. Eu gosto de manter nesse aspecto a parte original. Lá está, deixar os cromados da jante, daqui da volta das portas, que fica bonito, fica completamente discreto. Isto é engraçado, tu ires na estrada uma mulher e depois... Ai, mas eu gosto tanto quando às vezes para ultrapassar e tudo isto, dá mesmo uma sensação de adrenalina espetacular. Eu comecei a ganhar o gosto a carros e a seguir projetos de carros e saber mesmo a parte de como é que funciona mecanicamente. Comecei a gostar cedo. E já os carros anteriores que eu tive, também sempre dei-lhes um toquezinho para eles ficarem sempre com qualquer coisa diferente, não tirando a estética exterior, porque isso pouco gosto de fazer mesmo. Eu gosto de manter a parte original do carro, da essência, que é como eu digo. Mas isto também surpreende, porque o carro, sendo um carro pesado, uma carrinha, de como atingiu as proporções que atingiu e a velocidade que atinge, porque ela dá facilmente... Ela chega ao quadrante dos 260, mas continua, não é embalada, ela continua a dar. Enquanto puxares por ela, ela anda. O último teste que fiz com a carrinha, ela dava 280. Tentas e qualquer coisa. Cristina, se tiveres algum túnel para passar, vai ficar muito fixe. Cristina, uma banheira destas. Mexer-se desta forma. Outra coisa que eu gostei bastante, e isso temos que dar mérito a quem fez a eletrónica disto, zero fumo. Fuma um bocadinho em baixas uma coisa, mas isso tem que ser porque... Mas está espetacular, porquê? Porque ele limpa logo, calcas um bocadinho sem sim. Uma pontinha de nada, mas depois... É ele vai-se mantendo uma coisa assim muito, muito baixinha, não é, é daquele aquele não, fumo, não, não. Isso não. É, ele ficou, o projeto neste momento eu acho que ficou, eu continuo maravilhada com a carrinha quase todos os dias quando ando com ela. Eu vou tentar que vocês ouçam este barulho dos 6 cilindros, que é qualquer coisa. É qualquer coisa.
apanhasse um avião. Mas eu adoro. Olha que eu fiquei surpreendidíssimo. Ela é pesada, mas olha que não se nota. Mas arrasca-se muito bem. Muito, mas muito bem. Saímos ali numa velocidade a brincar e ela despachou aqui o quadrado, que foi uma beleza. Ela a subir, se, enquanto tiveres o pé no pedal, mesmo em subidas, descidas, seja onde for, a reta, ela vai e vai. Enquanto não meteres o pé no travão, está tudo bem. E também a nível de rebaixamento, rebaixamos só um bocadinho mesmo, só para dar uma diferençazita. Foi um centímetro ou dois, não foi muito. Isto apetece fazer qualquer estrada a fundo. Fica o bichinho, não fica de estar sempre a puxar. Muito top. Se houver algum túnelzinho aqui que dê para passar. Cansa. Desta carrinha, que ela agarra. Fizeste ali a curva tranquilo, sem desviar, sem abrir muito, ela segura bem, tem boa estabilidade. E é isto, malta. Espero que vocês tenham gostado. A menina, eu pensei que ia só dar gás e reta, mas afinal não. Já sabem, deixem aquele comentário, aquele gostozinho, porque dá sempre o apoio ao canal. A Cristina também tem Instagram, vou deixar o Instagram dela, se quiserem seguir no Instagram podem seguir, vou deixar na descrição, certo, malta? Mais uma vez, obrigado à Cristina por ter disponibilizado a sua máquina e a vocês por assistirem o canal, certo, malta? Um abraço, fiquem bem. Bom fim de semana. Bom fim de semana.